A irisina parece estar reduzida no cérebro de pessoas com Alzheimer. A irisina é um hormônio secretado como um produto da fibronectina tipo 3 com a proteína 5 e é induzida pelo receptor Y ativado por proliferador de peroxissoma, PPARY, e com ativador transcricional 1-alfa, PGC. Um alfa no músculo esquelético. Tudo parece muito complicado, não é? Mas o que acontece é que o nosso músculo esquelético, ele não funciona apenas como uma reserva de proteína. Ele também é um órgão endócrino, ele também produz hormônios. Ele libera mioquinas, substâncias sinalizadoras do músculo, e uma delas é a irisina. E nós sabemos hoje que a irisina, ela atua e interfere no processamento de açúcares, no processamento de glicose, ela pode melhorar a sensibilidade à insulina, ela transforma a gordura branca na gordura marrom. E esse fenômeno, denominado de browning ou de escurecimento, favorece o aumento da queima de gordura, o aumento da termogênese, o aumento do gasto de energia, o que auxilia no processo de controle de peso, de redução de risco de obesidade, de forma indireta, ajuda a prevenir também a síndrome metabólica, a esteatose hepática, a osteoporose, a sarcopenia, que é a perda de massa muscular. Quando temos muita gordura branca acumulada, temos também muita inflamação. Já a gordura marrom é responsável pela formação de calor no corpo. Os bebês, por exemplo, eles têm muita gordura marrom, que tem mais mitocôndrias e fornece energia mais rapidamente para o corpo. Um estudo da Universidade Estadual Paulista, Unesp, sugere que a irisina liberada pelos músculos durante a atividade física pode ter até um efeito terapêutico em casos de Covid. Além disso, a irisina está envolvida em vários processos do sistema nervoso central, como a formação de neurônios. Por isso, a atividade física é um fator protetor para o Alzheimer, porque a atividade física auxilia no aumento da irisina e também um fator de melhora para pacientes que já têm diagnóstico de Alzheimer. Outra questão é que a irisina estimula a via do AMPK. E essa via aumenta a longevidade, melhora o processamento de energia no corpo, aumenta o tamanho dos telômeros. Eu tenho outro vídeo sobre isso aqui no canal. Aumenta no cérebro também o fator neurotrófico derivado do cérebro, o BDNF, importantíssimo na regeneração dos neurônios. Além disso, tem efeitos relaxantes porque aumenta no cérebro o neurotransmissor GABA. Então, o principal ponto para aumentar a irisina é praticar atividade física, tanto atividade física de força quanto aeróbia. Além disso, a dieta deve ter gorduras de ótima qualidade. Ervas como o manjericão também parecem associadas ao maior estímulo dessas vias de produção de irisina, assim como o uso de coenzima Q10. Se precisar de ajuda, marque uma consulta.